estamos aqui agora em São Tomé das Letras, fortalecendo cada vez mais a arte de rua. A galera aqui que está junto com a gente. É o seguinte, qual é o seu nome, amigo? BR. Nome e apelido. Nome e apelido, vamos lá. Marcelo Panamá. Descansa minha alma, descansa minha alma. Descansa, me até aprendi a música agora, tudo bem, velho? Tudo bem. Qual é o seu nome? Marcelo. Mora quanto tempo aqui em São Tomé? Oito anos, a gente mora aqui. E esse figura aí, cara? Ah, esse daí é o Israel, ele também tá... Vem cá no colo, peraí, vem cá. Fala pra ele, eu sou a raça também. Eu sou a raça. Panamá, e aqui com... Que instrumento é esse daí, amigo? Djambê. E você com a viola? Violão, vamos, voz. Vamos dar só uma palhinha agora do reguezinho que tava tocando filé. O homem nasce livre com a vida e no garimpo tornou-se semelhança à perfeição. Cada grão faz sua história. O mais errante, ignorante, tanto faz, ele pode se curar em um só instante, ao lapidar cada um seu diamante e se entregar pra já. Em um contorno, nessa imensa esfera, nesses infinitos céus e terra são iguais. Em um contorno, nessa imensa esfera, nesses infinitos todos são iguais. Pra já, não importa sua crença ou diferenças sociais, jamais, todos são iguais. No Japão, no Afeganistão, em São Tomé, meu irmão, todos são iguais. Esse é o refrão, é mundial. Se acharmos que somos diferentes uns dos outros, até nisso somos parecidos. São Tomé das Letras, um lugar que eu gosto demais. Primeiro porque é em Minas Gerais. Minha mãe é mineira, tenho parentes de Minas. Fico muito feliz, assim também como o povo do Nordeste. Meu pai é pernambucano, então imagina a mistura que deu aqui em Fernando Santos. Essa cidade é uma cidade muito legal. Dá uma olhada aqui. Meus filhos estão ali já brincando e tal. Tava um rapaz dando cachorrinho pra eles brincarem. Todo mundo é amigo de todo mundo. E olha que bacana, que fato, que curiosidade legal. Nessa árvore aqui, em frente à praça da Igreja Matriz, olha o tratamento que eles fazem, o acabamento, fazendo com que tenha uma harmonia entre essa parte, as pedras e também essa nova colocação que está sendo feita aqui, que acredito, por estarmos gravando hoje, no dia 15 de novembro, de repente seja até o presépio. Eu quero agradecer aqui o pessoal também da Contatos Modas. Contatos Modas fica no Morrinhos, tem lá no Santo Antônio. Tem sempre quatro tem uma, sempre tem uma perto de você. Sempre tem uma. Então vá lá. Qual é o nome? Contatos Modas. Modas, exatamente. Contatos Modas sempre tem uma, são quatro unidades pra vocês. Vai lá, não fica andando com camisa rasgada, vestido. Final de ano chegou aí, quer comprar aquela camiseta branca, aquela roupa branca pra passar o ano novo? Exatamente. Ou aquela vermelha pra passar o Natal? Exatamente. Ou roupa pro filho? Ou roupa presente pra alguém, ou presente pra alguém. Calçado também? Também. Ah, então também. É isso. Ah, agora. Ali na rua 1 do Morrinhos. Ah, não, tá certo. Então, você vá lá agora, saia da sua casa, não ande mais esfarrapado, vá lá e vista-se com qualidade. A gente encontrou essa figura icônica aqui do nosso lado. Qual é o nome do senhor? É, meu nome é Fábio, mas eu tenho um apelido por Zá. Zá, Fábio Zá seria então? É, talvez seria. Bom, depois de uma sessão musical, vamos voltar a falar de quem é bacana, de quem ajudou a gente, a Porô Plastique. Ah, o importante é a alegria, a desagondração, a brincar. O fair play, importante fair play. E na Proplastique, o legal da Proplastique, as pessoas têm a possibilidade de comprar tudo para qualquer momento da sua vida, da sua festa. Proplastique, você vai lá, é uma festa de aniversário. Casamento. Fica na Thiago Ferreira. Fica na Thiago Ferreira. Finalzinho da Thiago Ferreira. Finalzinho da Thiago Ferreira. Te levei lá para você comprar a questão aqui agora do café da manhã, não foi? Café da manhã do pessoal. Meu irmão, atendimento nota mil, hein? Nota mil. Negócio é bom. A Malu, a Fábia, mandar um beijão pra Carla também. Pessoal que faz um trabalho enorme na Proplastique, uma rede Proplastique, onde você tem a facilidade de comprar em 5 vezes no cartão de crédito, onde você pode aí aproveitar. Pode passar, amigão. Pode passar. Vem, rapaz, fica à vontade. Aê, foi. Aê. Proplastique. Vou cantar? Pode cantar agora. Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligues mais.
foram seus amores, não me satisfaz. Eu teu palhaço, canseiro de sempre. Cansei de curar sua falta e agora feliz. Por isso eu decidi o telefone tocar. Você vai me chamar às vezes, telefone mudo não pode chamar. Aê! Sensacional! É um coito interrompido, você tá ali quase aí, pá! Hoje é não. Não. Dessa vez é não. Não, não. Não. Abraço aqui da Bra. Aê! Xixa, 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 o cantor! Xixa, Xixa! E aí, galera do Putz Grila? Então, estamos aqui em São Tomé da Letra. E atrás da gente aqui, como você já pode ver, é a gruta, onde a gente tem morcego. Fantasma, é assombrada aí. Eu tô um pouco de receio de entrar, eu já tomei bolada de airsoft. Bicho, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 32 eu contei agora, assim. Depois, de repente, aparece mais. Não foi tão ruim, mas agora... Tô com medo de entrar agora nessa gruta aí.